Fechou, tamo aí. Pensar aqui. Dando uma editada na. Essa imagem, deixar um pouco mais vibrante. Imagem, ajuste, sombras e realces. Eita, sumiu a minha imagenzinha ali. Isso, volto pra lá. Acho brilho. Ah, puro, os médios. Bom, eu vou tentar aplicar um filtro. Filtro. Um filtro aqui para transformar isso num. Pronto, olha aí lá atrás. Aqui, fugir desse. Vou ver esse filtro aqui. Não. É assim mesmo. Só apagar eu lá de trás. E a lista. Pronto, ninguém mais acha o Adnilson lá atrás. Fechar o atendimento para ninguém. Agora, começar aqui, rabiscando aqui. Onde vai ficar o personagem? O personagem, por coincidência, sou eu. A mim mesmo. Fazendo uma apresentação. Trabalho, uma mãozinha. E como geralmente eu fico, a outra ficar aqui gesticulando. As pernas vão aqui para baixo. Se eu esteja aqui um pouco apertado.
Deixa eu ter uma travadinha. O Photoshop responder que ele travou. Fecha, não fecha, fechou. Fechou tudo. Ah, deixa eu carregar agora. Tá abrindo o Photoshop. Para que ele reabra onde parou. Deu sorte mesmo, né? Não parou, não abriu onde parou, mas vamos de novo aqui para mudar uma página. Tá, vamos de novo. Aqui, nossa. Certo. Sombras, falso. Com a HDR. Sim. Hambúrguer, Photoshop. Novo aqui. Cabeção falando. Ele fica mais estendo aqui, ó.
Fica mais pior. Isso diferente. Caneta. Essa é a caneta fina, ficou grossa pra caramba. Vou dar uma clareada nessa imagem só para mim poder enxergar melhor o desenho. Mas depois eu corrijo. Basicamente, não vai aparecer nada ali. Não tem por que eu perder tempo ali. Aqui. Lusa. Pouco voo animado. Ai, eu vou fazer esse caso aqui que eu estou usando. Ele tem uma gola, mas essa gola praticamente não vai aparecer no desenho. A cabeça vai ficar por cima. Agora aqui. Seu braço lá de trás, tá por trás da camisa. Braço lá. Tem aí essa. Taco. Basicamente é isso. Ele não vai aparecer muito na animação, né? O saco vai ficar na frente, então nem vai ter problema. Agora aqui temos uma questão. Acho que o casaco. Tá? É a parte que se mexe. Essa parte aqui. E essa parte aqui se mexer.
Para desenhar a mão aqui também. Essas três partes. Tenta aqui no mesmo conjunto. Essa mão fica um pouco feia. Desenhar ela assim, sem bolsa, na raça mesmo. Só pra ter alguma coisa. Agora, esse aqui eu vou fazer mais duas vezes. O rosto, né? Caramba. Basicamente, esse aqui é o meu rosto. Cabeça, né? Onde é que ela tá? Dentro daqui. Bora. Pode dar um subzinho. Acredito que eu fiz na mesma camada da mão. Então, ó. Funciona. Ctrl X, Ctrl V, L. Tirou da camada da mão. A mão. Volta lá pra dentro. E... junto com a cabeça. Olha. Coisas mais complexas. O nariz. Que praticamente nunca se mexe. Posso até... um pouco mais comprido. Dá uma coisa mais. Juntar ele com a cabeça ali. O que vai se mexer bastante é que eu vou criar. Mas são as bocas. E vai ter ela fechada. Ela semi-aberta. Aqui. Eita. Tá fazendo um gesto. Boca. Os caras que fazem mesmo essa animação aí que Photoshop, não, abandona. Vou mexer aqui. Quero aqui.
Quando eu esteja falando, eu esteja um pouco. Vou fazer agora. Vou tentar fazer as animações com essas quatro bocas. Talvez a gente precise de mais, mas. E agora, os olhos. Esse lado aqui tem menor. Estou gostando deste nariz. Acho que essa boca muito em cima me deixou um pouco queixudo. Vivas, olha pra câmera. Mas eu não estou olhando para a câmera. Olhando muito para baixo. Olha
risco. Agora eu vou refazer esse olho. Não precisa redesenhar ele aqui. Acerto o Ctrl J. Aqui, ó. Acho melhor dar uma salvada. Photoshop bug de vez. Vamos ver aqui o que é pro lado. Nada, né? Eu também uma piscada com outra piscar. Vou fazer vários frames, o olho se fechando, nada disso. Só uma piscada rápida mesmo. Sai. Agora eu vou colorir. Colorir. Forma simples.
Ali. A cor. Usos. No caso, minha perna fica. Acho que é isso. Vamos, vou te shopping. Viaja. Agora uma cor mais suave. Primeiro eu vou aplicar todas as cores. Vai gerar um monte de camada. Onde que meu celular, cara? Fazendo animação? Sim. Vou fazer uma animação pro canal ali, né? Como se fosse uma introdução, só que animada. E é uma apresentação do canal, na verdade. E pra eu postar no YouTube, no Facebook, lá no Facebook para me divulgar meu trabalho. Aí eu tô gravando pra. Quem sabe eu transformo num vídeo pro canal depois. Animatic BR, salve aí Animatic, bom dia. Tens um canal de animação? O que que tu tens aí? Pelo teu nome aí me chamou a atenção. Faz animação também? E na verdade eu não faço animação, eu sou ilustrador e faço jogos. Só que eu sei como fazer algumas animações simplesinha e eu vou fazer uma animação simples aqui pro meu canal. Travou meu webcam. Vou fazer uma animaçãozinha simples aqui. Só desse personagem conversando algumas coisas. Oh, caramba, personagem no caso sou eu. Fazendo live essa hora? Quem é? Cabeça de batata. É que na verdade eu tô sem serviço agora, né?
Já terminei o que eu tinha para fazer. Então, sempre que eu for gravar algum conteúdo, eu tento fazer live e já capturo ele também e depois transformo no vídeo, né? Então, fazer live para mim, mesmo que ninguém assista, eu boto aí para gravar e vale pau. TLZBR, salve TLZ. Oh, que eu dei Animatic BR, eu tentava. Tu tens canal ainda? Eu quero dar uma olhada nas tuas animações. Depois eu dou uma olhada lá. Deixa aí um comentário aí no vídeo. Não sei como tu faz aí pra me te encontrar depois. Aí eu dou uma olhada lá no teu canal lá. Não consegue nem fazer metade disso. É que assim, como é? Umganda fã. E aí, Umganda? Bom dia. É o seguinte, cara, animação, tipo, existe vários níveis. O foco da animação, o nível é o teu desenho. O quanto tu sabe desenhar. Se tu saber desenhar palitinho, faz animação de palitinho, entendeu? Não se esforça em tentar fazer uma animação bonita. Porque o que atrai na animação não é o desenho, e sim as mobilidades. O que que tu faz do personagem se mover? Qual é a história que tu conta na tua animação? Independente do traço que tu tiver, a tua animação vai ficar boa. Essa animação que eu vou fazer aqui, não sei se ela vai ficar tão boa também. Tu diz aí que a tua animação era ruim, ou Animatic, né? As minhas também não são aquelas maravilhas, né? Eu não sei se vocês já deram uma olhada lá no meu jogo da Honey. Dá uma olhada nos outros vídeos lá. Eu tenho um jogo da Honey, tenho um jogo do Tomate Fighter lá. E todas as animações que tem nos jogos que eu faço, é tudo animado também do mesmo jeito que eu faço aqui, ó. Só separando por camada e dando comandos depois. Mas obrigado aí por vocês por estar participando da live aí. Eu tô até emocionado. É raro eu receber algum visitante nas minhas lives. Honey 2, cara, é complicado. Eu que eu tô fazendo outro projeto agora. Se vocês tiverem, eu posso até mostrar para vocês se vocês quiserem ver agora o meu outro projeto. É que eu tô fazendo. Vou tentar fazer uma espécie de MMORPG. Entendeu? Eu já tenho. Parte dele produzido, eu só preciso fazer a configuração online, que é a parte mais difícil para mim, que eu não tenho conhecimento ainda das coisas online. Como eu estou ocupado em outros projetos agora trabalhando, eu não sei bem como é que vai ser. Mas a minha ideia é fazer um MMORPG. Diferente do que já tem no mercado. Eu tenho uma ideia totalmente diferente para um MMORPG, onde o jogo seria 100% cooperativo, onde um precisa da ajuda do outro para sobreviver. O jogo seria todo mundo contra os NPCs. Os NPCs teriam inteligência artificial e eles viriam em horda atacar as nossas bases. Nós teríamos que se unir para defender as hordas. É uma mistura de MMORPG com Tower Defense. Vou dar uma mostrada. Deixa eu salvar aqui. Vai demorar um pouquinho porque eu estou em live, meu notebook é fraco. Mas eu vou botar para abrir aqui alguma coisa dele. Eu botei para abrir ali o programa, o jogo, né? Eu botei para abrir ali o programa, vamos ver se vai abrir.
Esse jogo que eu tô fazendo MMO, cara, é uma ideia. É um MMO totalmente diferente do que tem no mercado, assim. É, o foco dele em momento nenhum vai ser player versus player. Tipo, eu quero evitar ao máximo colocar um jogador lutar contra o outro, talvez numa arena. Mas o foco é que seja que tenha uma história onde todos os jogadores juntos possam perder ou todos juntos possam vencer. Tipo assim, ó, existe um reino que é controlado por todos os jogadores. E o outro reino, que é o reino inimigo, é controlado pelo NPC. No caso, por mim que cria o jogo, né? Então, conforme os jogadores juntos vão evoluindo, eu vou colocando, os inimigos vão avançando. Então, vão ter vários territórios e vai ter um mapa como se fosse uma guerra, sabe? É, os jogadores juntos vão ter que usar o tabuleiro e o mapa para criar estratégias e conseguir avançar e dominar território contra os inimigos. Outros monstros. Então todo mundo junto, um vai para um lado, outro vai para o outro, destrói uma determinada horda de monstros, vai avançando, e conforme vai avançando, vai liberando território, liberando coisas novas. Por exemplo, que exista três caminhos, pelas montanhas, pelo rio ou pela floresta. E aí a maioria dos jogadores está indo pela floresta. Eu vou fazer com que os inimigos percebam que a maioria dos jogadores estão avançando pela floresta. E os inimigos vão começar a mandar hordas vindo pelas montanhas. Então eles vão começar a dominar a montanha, dominar os vilarejos que estão perto das montanhas. E cada vilarejo que for dominado pelas hordas do mal, os jogadores vão perdendo pontos e assim vão começar a perder dinheiro e perder habilidade. Até que os inimigos consigam invadir a base principal de todos os jogadores, que é um reino. Todos os jogadores vão fazer parte de um único reino e vão ter que trabalhar em equipe para construir esse reino. Tipo, coletar madeira. Todo mundo vai coletar madeira e pagar imposto pro reino crescer. Ah, mas daí a horda veio pela montanha e conseguiu atacar quando não tinha ninguém lá protegendo. Entendeu? Vocês estão entendendo como é que vai ficar? Então, todo mundo vai ter que cooperar e jogar junto. Vai ter o sistema de classes, de níveis, onde o jogador se torna comandante. Por exemplo, um comandante de nível 10, ele tem poder sobre 10 jogadores de nível 1. Então ele pode selecionar 10 jogadores de nível 1 pro time dele. E tipo, vamos supor que ele tem a habilidade de aumentar o ataque de todo mundo que está na equipe dele. Então ele vai escolher 10 jogadores do nível 1 e ele vai ter o exército dele. Aquele jogador de nível 10 vai comandar outros jogadores nível 1 e todos eles juntos vão avançar. Então os jogadores de nível 1 vão ganhar um buff dependendo do general que eles seguem, entendeu? E aí eles vão. Esse jogo vai ser mobile? A minha intenção é que ele seja mobile. Eu posso fazer, para mim tanto faz, independente. Eu consigo fazer tanto mobile quanto para PC. Eu não sei qual, o que que o mercado, o que que as pessoas preferem, né? Mas para mim é muito fácil fazer mobile, assim, tanto mobile quanto sai uma bolinha da minha boca. Tanto mobile quanto PC é a mesma dificuldade para mim fazer. A minha dificuldade mesmo é colocar online, mas eu tô entrando em contato com o pessoal aí para conseguir colocar o jogo online. Acho que já abriu aqui o jogo. Abriu nada, deu um monte de mensagem de erro. Falando com vocês aqui. Tu já fez algum curso de games ou você faz com o seu conhecimento? Cara, eu tô com 31 anos, 30 ou 31, nem lembro quantos anos eu tenho. Acho que eu tô com 31 anos e desde os 18 eu comecei. Travou minha tela. Desde os 31 eu mexia com RPG. Desde os 18 eu mexia com RPG Maker. Então todo o conhecimento que eu tenho, cara, é fuçando no YouTube mesmo. YouTube, internet, eu nunca fiz curso. É complicado, né? Ver se vai abrir agora no coisa. Eu tô com vários programas abertos aqui que eu tô fazendo a live, daí acaba travando. Tá abrindo, agora tá abrindo. Qual foi o primeiro jogo que você. Eu tenho um vídeo no meu canal, o Scoop Salsinha. Scoop Salsinha. Eu tenho um vídeo no meu canal que se chama A Trajetória dos Meus Jogos, todo o meu desenvolvimento. Lá mostra o primeiro jogo que eu fiz.
No RPG Maker lá em, sei lá, 2010, sei lá, quando eu tinha uns 15 anos, 2015, sei lá, não vou fazer a conta aqui que eu tô com preguiça. E lá tem os jogos que eu fiz, assim, os principais, né? Porque sempre tem aquele projetinho que tu faz e não acaba, inicia, faz uma fase e tal, faz uns testes. Esses daí eu não contei no vídeo. Mas os principais coisas tem no vídeo lá, dá uma conferida no vídeo. Mas é RPG, eu sempre faço RPG. É, eu não sei qual de vocês conhece RPG de mesa, mas eu mestro RPG de mesa. Então, minha influência sobre jogos assim é desde pequeno. Em gostar de produzir jogos. Eu sempre mestrei, narrei jogos, né? Então, criar histórias para jogos e ter ideias de jogos diferentes, eu sempre tenho, assim, a quantidade de ideia que eu tenho para fazer jogo são milhares. Eu tenho ideias, assim, ó, absurdas. Só que eu não consigo produzir nada, na verdade, né? De todas as ideias que eu tenho, eu produzo 1%. Se um dia eu conseguisse dinheiro e ter uma equipe, e aí cada cinco pessoas, eu poderia produzir um jogo com a cada cinco pessoas. Jogo simples, cara. Um jogo simples, mas com de gráficos e coisas, mas com mecânicas inovadoras e divertidas. Que trazem pra gente aquilo que a gente busca nos jogos. E não aquela fórmula repetida que eles usam em tudo, né? Um exemplo é esse MMO que eu tô fazendo, onde todos os jogadores cooperariam para a vitória. O jogo teria fases, tipo temporada, primeira temporada, a guerra contra os elfos. Aí existe o reino dos elfos contra todo mundo ali, e aí, pá, derrotaram os elfos. Segunda temporada, a guerra contra os orcs. Aí outro reino, outro mapa, libera um mapa novo. Aquele curso é um projeto que eu tô para fazer, onde eu quero fazer uma série de vídeos mostrando passo a passo. É bem simples mesmo. Eu vou fazer uma série de vídeos passo a passo mostrando como se desenhar. O diferencial é que é o seguinte: tu pode pegar qualquer revista na internet, porque como desenhar? Desenhar não existe uma. Existe uma fórmula assim, que é fazer o esboço, fazer as bolinhas. Para cada objeto existe uma mecânica para se desenhar, só que tudo vem da experiência. Quanto mais tu desenhar, mais tu vai ficar melhor. Só que existem alguns macetezinhos que eu desenvolvi, e esses macetes é o que eu quero colocar nesses vídeos. Então, eu fiz aquele vídeo lá, só que eu acho que não adianta eu começar a fazer esses vídeos agora, que meu canal não tem muita visualização. Então, eu estou fazendo vídeo, eu estou um tempo agora sem fazer vídeo, mas quando meu canal tiver mais visualização, daí eu vou começar a soltar esses vídeos assim de curso, que desde que a pessoa treine, não basta só assistir. Eu digo que para cada vídeo que a pessoa assista, a pessoa tem que produzir 10 desenhos. Então, no mínimo, a pessoa tem que produzir uns 100 desenhos por mês para se tornar uma pessoa boa, profissional. Em um ano o cara tá top. É que, por exemplo, eu tenho 30 anos e eu desenho desde os 8. Como é que uma pessoa que tá com 20 anos quer se tornar um profissional do desenho quando tiver 21, sabe? Tipo, ela tem que desenhar muito, todo dia, todo dia, todo dia. É experiência, cara. Você tem que correr atrás de experiência e desenhar, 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 desenhar. O Animatic BR, tu disse sobre demorar um bom tempo sobre o jogo ali? Sobre o meu MMO? Foi essa a tua pergunta? Teu comentário? Tem que voltar, mexer aqui. Fico falando com vocês e esqueço de produzir aqui. Ah, tá abrindo aquele negócio do jogo, tá? Calma aí. É que eu sou vegetariano. Sim, eu sou vegetariano faz uns 7 anos. E na época, sei lá, eu quis fazer. Eu acho interessante. Não que comer carne seja errado. Eu acho besteira. Assim, quem quiser comer, é normal. É uma coisa. É só uma briga mesmo e uma historinha ali entre os alimentos que têm vitamina e os alimentos que são gordurosos, sabe? Mas, tipo, besteira. Não tem nada a ver isso aí. Mas a ideia do tomate ninja é legal. Tanto que é tomate ninja. E tem várias outras carnes ninja e tudo, né? E eu até tinha pensado uma vez em fazer um jogo de luta mesmo, onde tivesse ali uns 5 personagens vegetais contra uns 5 personagens de carne, e tivesse 10 personagens no jogo para escolher entre carnes e vegetais, e cada jogador escolhe o seu e fecha pau.
Somos dois, o quê? O mundo que meu cruz ali também não come carne? Gente, abriu. Pera aí, vou abrir o jogo aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu tenho. Pera aí que eu tenho que mudar a janelinha aqui. Shopping, janela. Captura de janela. Calma aí que eu tô abrindo uma nova janela aqui pra mostrar pra vocês. Bonitinho. Péssimo. Então, vocês estão vendo aí? Tampou minha cara? Tampou minha cara, calma aí. Vou tampar minha cara. Agora sim, então hierarquia. Deixa eu adicionar aqui um negocinho para mim. Hierarquia, projeto. Ir lá para me ver o chat de vocês. Não tem opção de doar na sua live. Se tivesse, eu doava. Cara, eu nem sei como fazer isso. Se tu saber como fazer isso, eu faço isso agora. Se tu quiser doar para mim, é que na verdade eu não tenho. Eu não tenho. Ah, é que eu não tenho 1.000 inscritos, eu acho ainda, né? Eu tenho que ter, sei lá, 1.000 inscritos pra conseguir isso. Cara, se tu quer doar, não sei quanto, vai lá no meu Google Play e compra o jogo da Raposa, cara. Tu pode comprar lá no Google Play, é barato, é R$ 4 o jogo. Compra lá que já me ajuda. Da Raposa, do Tomate Ninja lá, R$ 4. Tu tá doando aí, pode me ajudar. Imagens, teste de jogo, cadê a arena? Menu inicial. Não sabe como faz o quê? Para ir lá no Google? Tô meio perdido aqui. Essa aqui era uma cena que eu ia fazer quando o jogo ainda era um jogo de luta. No princípio, o jogo seria um jogo de luta. Mas agora eu tô mexendo ele para se tornar um MMORPG. Porém, imagina. Aqui, vamos lá. Deixa eu. Agora vocês vão começar a ver mesmo. Espectro. Então. Essa aqui seria a tela inicial do jogo. Olha só, vou dar um play aqui no jogo. Essa seria a tela inicial do jogo. E tá carregando? Caramba, aí.
Esse seria o teu personagem inicial peladão. Pra deixar a live com doação, tá muito da hora. É, teu personagem começa peladão, não sei se tem algum bug aqui, ó, mas olha só. Tu teria 5 tipos de corpos pra escolher. Um bug só aqui no espaçamento. Então, você poderia escolher o corpo. A primeira tela seria a criação do personagem, que você sente bem no gameplay do seu jogo. Ah, quando o jogo tá concluído, eu sinto satisfação, mas a maior satisfação que eu tenho é ver as outras pessoas jogando, independente se ela vai falar mal ou falar bem. É, ver uma outra pessoa jogando um jogo que tu fez, cara, é muito, muito prazeroso. Então, o jogo aqui, ó, tu pode escolher entre 5 corpos, normal, musculoso, gordo, magro e super musculoso. Pode escolher o rosto do personagem. Tem vários rostos. Vai poder o cabelo do teu personagem, que tu quiser montar, né? Pode colocar. A cor do cabelo do personagem. Botei errado, peraí. Vai poder escolher a cor do cabelo do teu personagem. Deixa eu ver aqui o corpo. A cor do corpo do personagem. Existem algumas cores especiais que eu vou colocar no jogo ainda. Olha, super mal. Vou mudar esse rosto aqui, tá feio. Aí tu construindo o personagem. Vai pra área de distribuição, só que foi aqui, né? Calma, isso é a segunda parte ainda. Tu tem 30 pontos para distribuir entre ataque físico, defesa física, ataque mágico, defesa mágica, agilidade e inteligência. Aí tu vai distribuir os pontos no teu personagem aqui conforme tu acha melhor, né? Distribuir aqui. Cada um desses atributos é super importante. Um dos problemas que tem nos MMORPG é que alguns atributos são mais importantes do que outros. Eu tomei muito cuidado para balancear e deixar totalmente equilibrado. Que cada atributo seja super importante. Tu distribuindo os atributos do teu personagem, tu vai para os equipamentos. Aqui, olha só. Cada jogador vai poder escolher... Parece bem um RPG mesmo. Cada jogador vai poder escolher, ó, 2 tipos de arma. Arma primária e arma secundária. E eu quero fazer com que fique tão ali, ó. Troca ali, ó. Ó lá, aparece na mão do personagem certinho e tal. Arma primária, arma secundária. Resposta dele. Vestimenta. Por enquanto eu só fiz 2 tipos de armadura. Mas eu quero fazer mais tipos de armadura, né? Escolhendo equipamento, no começo do jogo, todo jogador vai poder escolher qualquer equipamento, né? Vocês vão para a área de habilidade. Na área de habilidade, o que que é? Os poderes... isso está me lembrando um jogo chamado Esper Online. Não sei, não conheço. Quando tu escolhe os poderes, como é que funciona? Cada arma, os poderes do personagem é focado na arma que ele carrega. Tipo, vamos supor que tu escolhe uma espada. A espada, ela desbloqueia um golpe de espadada, giratório, a lança. Cada arma tem sua habilidade especial. E conforme tu vai treinando essa habilidade, vai desbloqueando novas habilidades para aquela arma, até que tu chegue com o treinamento daquela arma no nível máximo. E daí tu vai equipando aqui, ó, vamos supor, espadada. Vou botar aqui. Espadada, ah, equipou espadada. Aqui, lâmina cadente, quer dizer que... Aqui é porque tá liberado todas as habilidades, né? Tá em tiro rápido, que é pra quem tem arco. Aí o sistema de combate, aqui ó, o do jogador. Aqui vai ser o menu do jogador. Essa parte aqui eu vou mudar. Como vai ser tornar um RPG, isso aqui não vai existir mais. Daí tu já entra pra cena.
E daí tem o sistema de combate. O sistema de combate vai ser difícil de eu explicar para vocês porque não está 100% criado ainda, mas ele é diferente dos combates normal. Como é que vai ser? Tu vai ter o inimigo no meio do cenário e o teu personagem. Tu vai andar naturalmente por ali. Quando tu encosta no inimigo, ao invés de ficar um batendo no outro ali como os RPG tradicional, o que que vai ter? Tu vai controlar para ir para frente, que se aproxima do inimigo, e para ir para trás, que se afasta do inimigo. O inimigo também. Então, eles vão ficar andando sozinhos, os personagens no cenário. Quando tá num combate, eles ficam andando. Ah, o comando que tu dá é para ele se aproximar ou para fugir. Ir para cima ou para fugir. Então, tu vai controlando ali para ele se afastar ou para fugir. Cadê? Habilidade. E tá vendo essas três barrinhas que tem aqui, ó? Tem essa aqui, essa aqui, essa aqui, essa aqui. É onde vocês vão equipar as habilidades. A primeira coluna representa as habilidades de corpo a corpo encostado. Então, tu pode ter dois ataques de corpo a corpo. A segunda coluna representa 1 metro de distância. São as habilidades que tu vai ter a 1 metro de distância. A terceira coluna, 2 metros de distância. E a quarta coluna, a 4 metros de distância. Então, vamos dizer que tu tem as habilidades bola de fogo equipada na quarta coluna aqui, ó. Então, tu vai afastar o teu personagem e jogar a bola de fogo de longe, entendeu? E cada habilidade vai ter efeitos variados no inimigo, né? Tonto, deixar ele tonto, atordoar, envenenar, ficar invisível, empurrar ele para longe, trazer ele para perto, derrubar o inimigo. Então, tem várias habilidades que vai tornar o gameplay bem divertido. A questão do limite, eu acho que vai dar para jogar até 50 pessoas no mesmo cenário, mas é para ser um massivo. Porque o jogo ele vai ter muita guerra, entendeu? Tipo, vamos supor, vocês estão na floresta e a horda vai vir com 15 inimigos. Então vai ter que ter 15 jogadores para defender aquela parada ali e não deixar os inimigos avançar. Porque uma das coisas que eu quero fazer no jogo, os inimigos eles não vão ficar parados num cenário andando aleatório ali, dá uns pau ali de inimigo e tu vai lá e mata aquele inimigo e depois de meia hora aqueles pau volta. Não. O cenário vai estar sempre livre. A única coisa que vai estar andando são os animais normais, como o leão, alguma criatura. Mas os inimigos reais dos jogadores, que são a horda, o outro lado, o lado das trevas, né, que vai ser criado na história ali, eles começam sempre de um ponto do mapa, do castelo deles. Eles vão ter vários castelos espalhados pelo mapa, mas eles vão sair daquele castelo e vão sempre fazer um caminho, uma trajetória, onde eles vão matando todos os jogadores e lutando até chegar um vilarejo que vocês dominem. Então, a obrigação dos jogadores é derrotar toda essa horda, encontrar o caminho que eles estão fazendo, descobrir por onde eles estão vindo, descobrir qual é a estratégia do inimigo e todo mundo junto dominar aquela base deles. Quando vocês destruírem aquela base deles, vocês vão catar material e transformar aquela base num vilarejo. E assim o mapa vai crescendo. Então, vocês vão dominando o mapa, como se fosse uma guerra de reino mesmo, onde vocês vão dominando. Eu uso a Unity. Eu lembro desse filme. É a luva do desenho. E quem dera força do Minority Report lá. Tá me dando sede falando com vocês. Assim você cresce mais rápido. Não entendi. Deixa eu ver lá. Mas o jogo seria online, tipo duas pessoas, ou geralmente pode jogar junto, ou também tem limite. Tu diz crescer mais rápido como? O Gandafan. Me babei. Agora eu vou fechar aqui, já que eu já expliquei pra vocês. E voltar lá pra minha animação, né? Mensagem excluída. Cagaço com essa. Não apareceu minha mensagem. Apareceu tu falando, tu vê, sobre se é dois jogadores ou mais, né? E é vários jogadores. É como eu falei, ó, imagine que você seja um jogador de nível 1. Aí você vai entrar dentro de uma barraca no jogo, que é a barraca militar. Aí você vai clicar na mesinha, vai ter um mapa.
Lá vai ter a lista de todos os generais do jogo. Esses generais são o quê? São outros jogadores de nível 10. Então tu vai se afiliar a outros jogadores de nível 10. Tu vai escolher um general. Por exemplo, que é outro aqui, vamos supor, tu tá jogando e o Sandbox é um general de nível 10. E ele escolheu a habilidade fogo, bônus de fogo. Então se tu se aliar a ele, como fazer parte do exército dele, tu vai ganhar bônus de fogo. Se tu escolher um general que dê bônus de água, ou que dê defesa, ou que dê ataque, ou que dê mais alguma habilidade especial, tu, quando tu chegar no nível 10, tu vai poder se tornar um general e escolher uma habilidade especial que tu vai dar bônus para outros jogadores. Até 10 jogadores tu vai poder treinar de nível 1, entendeu? Do nível 1, nível 2, até o nível 9 é submisso a ti. Aí tu dá comando para eles. E tu vai ser submisso a jogadores de nível 20. Então tu vai escolher para ser teu general, quando tu estiver no nível 10, um jogador de nível 20. E aí tu vai ganhar a habilidade dele, entendeu? E assim vai, é como uma pirâmide, até ter o general supremo, que é o imperador do reino, que é o jogador mais forte. E aí ele vai escolher a habilidade especial dele, e essa habilidade especial ele vai disponibilizar para todo mundo. É, eu já tô pensando nisso também, mas eu nem tenho conta na Twitch, eu não sei como é que as pessoas. Eu não sei como funciona a Twitch, eu não sei como que as pessoas vão visualizar o meu canal, mas eu vou fazer isso aí, cara. Acho que a próxima live mesmo eu vou abrir no Twitch, valeu pela dica mesmo. Mesmo que eu possa abrir tanto no Twitch quanto no YouTube, dá pra abrir nas duas plataformas, eu acho. Mas o meu computador é fraco, não sei se vai aguentar. Mas eu vou fazer isso sim. Só que eu não sei como que o Twitch pode ajudar, entendeu? Não, diz. Ei, caramba, peraí. De saber mexer no Twitter, eu acredito que eu consigo. Sim, mexer lá e vá saber, né? Só. A questão, né? E se eu tenho que pagar, se tem que construir, se. Como que consegue seguidores lá? Eu não faço a mínima ideia como é que é a numeração deles pra conseguir seguidores, entendeu? Mas eu vou fazer assim a live lá, vou fazer a próxima live, eu vou fazer lá. Não sei quando, talvez amanhã, talvez. Mas eu vou fazer assim, pode deixar. É, agora vamos pintar o meu postinho lindo. Aí você comenta no seu canal lá. Não, pode deixar. Mais alguém aí tem alguma pergunta, algum comentário, alguma dica? O Photoshop tá travando. Tá uma merda.
Tomara que bata, eu vou testar lá. É a próxima live, eu vou fazer lá. E eu vejo que tem uns youtubers que eu sigo, eles fazem live lá na Twitch. No... Vocês podem falar Twitch aqui? Ah... Os youtubers que eu sigo, eles... Fazem live lá, gravam e trazem em formato de vídeo pro YouTube. Eu acho que é uma coisa que eu posso fazer bastante. Quantos canais já fizeram gameplay dos seus jogos? Queria ver as gameplays. Cara, eu acho que uns 5 canais só eu divulguei assim, entreguei pro pessoal, mas... Eu sei que se tu ir lá no meu Facebook... Se tu ir no meu Facebook procurar lá Atenilson Antônio Romão... É, eu tenho compartilhado lá todos os canais que fizeram vídeo do meu coisa, mas daí tem que ir rolando pra baixo, assim, né? Ou então... É, não, tem que ir rolando pra baixo. Oh, caramba. Ah, mano, vejo que tem muito canal com potencial igual ao seu. A gente se mata tentando trazer conteúdo, mas os caras só olham pro número de inscritos do nosso canal. O que é? Fica difícil. É, não tão errado, né? Porque o que te traz dinheiro, tu faz vídeo porque tu quer ser remunerado com isso, pra que tu não precise trabalhar numa empresa e possa trabalhar em casa fazendo vídeo, fazendo conteúdo, fazendo aquilo que tu gosta. Só que o que vai trazer dinheiro e remuneração é a quantidade de pessoas que vê o teu conteúdo. Se ninguém vê o teu conteúdo, por mais bom que ele seja, se ninguém vê, nenhuma marca vai aparecer ali. Então, precisa sim ter muitos inscritos para divulgar. O problema do YouTube é que é o seguinte, vamos supor, eles têm já 100 maiores inscritos do mundo. Para eles, com cada desses 100 tem 1 milhão de inscritos. Para eles não faz diferença se eles têm 100, quer dizer, não faz diferença, faz diferença. Eles têm 100 youtubers super grande. Eles não precisam fazer os outros pequenos crescer porque eles já têm a quantidade de visualização que eles precisam. Tipo, porque se eles pegam um YouTube pequeno e crescem, a visualização de outro que já é grande vai diminuir, porque vai passar de um para o outro, entendeu? Então eles já têm uma quantidade limite de visualização que eles conseguem. Então eles pagam para esses YouTubers maiores, que dão todas as visualizações, e os menores, lixo para eles. Porque se eles fazerem um desse YouTuber que é pequeno crescer, esse YouTuber pequeno vai tomar a visualização de um grande, entendeu? Então, para eles não é lucro. Para eles têm aquela elite dos youtubers, né? Os youtubers famosos, aí vamos falar do mundo de game, BRKS Edu, Gameplay RJ, Max, né? Então, tem uns 10 youtubers brasileiros, fora os youtubers americanos. Então, já existe um limite de visualizações, entendeu? Então, para eles não é lucro pegar um youtuber pequeno e botar lá. É, só a partir de 1000 inscritos para te monetizar. Justamente por causa disso. Porque tem muito inscrito. Antigamente não precisava. Mas agora eles, tipo assim, eles têm a elite deles lá em cima e a elite dos youtubers é o que importa. Eu vou pintar meus lindos olhos verdes.
Ver quem é que tá ao vivo, aí te dá uma olhada. Sério, pra um canal pequeno crescer uns 10 mil anos no mínimo. Então, assim, ó, os canais que começaram por volta de 2010, YouTube começou em 2008, se não me engano, os canais que começaram por volta de 2010. Zack, Scooby, Sandy. Os canais que começaram por volta de 2010, onde não tinha uma elite, eles cresceram. Só que chegou um limite de visualização. Eu digo assim, existem 8 bilhões, 7 bilhões, 8 bilhões de pessoas no planeta. Desses 7 bilhões, 1 bilhão tem internet. Desse 1 bilhão que tem internet, 800 milhões assistem YouTube. Desses 800 milhões... Pense, 800 milhões de visualização, que é o que tem de pessoas que acessam a internet, que acessam o YouTube. Desses 800 milhões, 100 milhões tem conta na Google. Travou minha câmera? Opa. O que que deu? Minha câmera travou. Acabou a bateria da minha câmera. Acho que acabou a bateria da minha câmera. Acabou a bateria da minha câmera. Desses 100 milhões de pessoas que têm conta no YouTube, elas são distribuídas em alguns canais. Então, o YouTube não consegue ter mais visualizações do que isso. Então, tipo assim, ó, se 100 milhões está distribuído na elite, não tem por que eles pegar alguém lá de baixo e trazer para cima, porque alguém lá de cima vai perder um pouco dessas 100 milhões de visualizações e vai para o outro. Então, é inútil para eles. A quantidade de dinheiro que o YouTube gasta é a mesma. Então, essa é a mecânica que funciona. Acabou a bateria da câmera, eu não tenho um cabo que conecta ela direto na... Não tem um cabo que conecta ela. Tá travada ainda? Não. Não tem um cabo que conecta ela na... Eu tava olhando pra cima? A minha câmera... É que eu tenho essa câmera aqui, ó. E acabou a bateria. Não tem um cabo que conecta aqui. Preciso de um cabo que conecte aqui. E eu não achei pra comprar. Porque eu sou pobre. Calma aí, gente, que eu acho que foi burrice minha. Não voltou. Espero que não tenha morrido minha câmera mesmo, cara. É. Oi, essa é minha câmera. Depois eu vejo o que que deu. É que eu tô usando agora a câmera do notebook. Agora pode ver que eu tô na linha de vocês. Eu tô usando o notebook agora. Eu tenho minha câmera profissional ali que eu mostrei, mas... Ela foi-se. Vamos lá. Continuar pintando esses negocinhos aqui.
Eu também. Eu também, ok. Cabeça de batata, tu também, ok. Tem um delay desgraçado, né? Eu falo até você visualizar, é demorado. Vento ressuscita a câmera. Aí todo mundo. Quem ficou foi o Sandbox. Baixei o Unity pela manhã. Parece que o progresso de aprendizagem é lento. Não só para essa engenharia, mas para todos. Uma lista de engenho no meu PC. Não entendi teu comentário sobre processo de aprendizagem é lento. Lento. O que que tu quis dizer com isso, meu querido? O que que tu quis dizer, o Sandbox, com processo de aprendizagem é lento? Ele tá com a câmera do notebook aqui. Ele abriu o programa de novo, fechou. Mas eu acho que acabou a bateria da câmera. Ela desligou, tipo, não ligou mais. Tô esperando o programa abrir de novo. Você sabe programar em C Sharp ou em Java? Porque a Unity ou qualquer outro programa, cara. Como é que eu posso dizer para ti? A questão não é o programa em si, porque todo programa é basicamente simples. O que complica na coisa é a programação. Tu tem que saber programar. Se tu não saber programar, independente da ferramenta que tu usa, da engine que tu usa, o foco é a programação. A Unity eu achei mais fácil do que a Unreal de mexer. Mas se tu não tiver conhecimento de programação, não adianta nada ter conhecimento nessas áreas. É, tá, acabou a bateria mesmo. Da minha outra câmera, sem chance. Então, mas tu tem interesse em fazer jogo ou sandbox? De verdade mesmo? Porque assim, cara. Eu posso ajudar, eu tenho muita vontade de ajudar, independente que seja uma pessoa, entendeu? Uma pessoa, se eu puder ajudar ali para fazer um joguinho dela, fazer ela tornar real o joguinho dessa pessoa, eu já tô, fico feliz, entendeu? Então, só que eu preciso que a pessoa faça, né? Só que assim, a Unreal eu não sei mexer. Eu posso ajudar muito na Unity. Se tiver na Unity, eu até faço programa para pessoa, se ela quiser. Né? Tipo, quando eu tiver tempo, se for de graça. Se a pessoa me pagar, eu faço agora, né? Se a pessoa me pagar para me fazer o. Coisa, eu faço agora.
Mas eu tenho muita vontade de ajudar. Então, se tu tiver interesse, assim, pô, sei lá, não sei se tu faz live, mas eu posso participar de uma live tua, ajudando ali mesmo, e tu fazer o teu jogo. A parte de programação eu posso ajudar, ou a parte de cenário. Claro que quanto mais simples, melhor. Mas qualquer dúvida que tu tiver, cara, tu pode entrar em contato. Procura lá no meu Instagram, Nilson Romão, e vai fazendo o teu jogo. Se tu falar pra mim, ó, Denilson, preciso de um programa que faça isso, isso, isso. Como é que... De um script. Como é que eu faço? Como é que eu aplico? E eu te dou a dica, cara. Te dou a dica, faço pra ti. Se for simples, eu faço pra ti. Falar, cadê a boca desse camarada? Estou escrito aqui no... É que pra ti aprender as coisas ali, eu não faço muito vídeo ensinando, assim, né? Na verdade, eu não faço muito vídeo. Mas... Se eu tivesse como, tipo assim, ó, pegar um dia e tu estás fazendo, é que eu preciso ver o projeto que tu estás fazendo. Se eu conseguir ver o teu jogo... O que tu tá fazendo, fala pra mim, ó, Denilson, eu preciso que esse personagem faça isso, isso e isso. Cara, eu vou lá e faço no jogo pra ti, cara. E te ensino como fazer também, né? Tá com vontade de mijar, cara, no banheiro. Mas tá aqui batendo papo, tô inscrito aqui. É, tá aí, agora eu tenho que fazer aqui um pouco a parte de iluminação. Eu vou mexer um pouco com a iluminação aqui do negócio. Tá bom. Tem minha boca mesmo. Bom, jogo do Chaves. Tu tem vontade de fazer um jogo do Chaves? Tu fez em 3D ou em 2D? Tu usou modelagem? Tu usou assets? Assets, né? Sabe o que é assets? De outros... Coisa? Como é que tu chegou a isso?
E tá aqui no braço. Tá, peraí. Ah, por enquanto, só fiz o sinal de chaves, 3D7, open. Open, em algum propósito. Você conseguiu fazer o seu Madruga? Você consegue fazer modelagem 3D? Você possui essa técnica? Essa técnica secreta, milenar? Tão procurada? Sim, claro, claro. Ai. Então, cara, eu vou dar uma pausa na minha live agora que eu preciso no banheiro. Eu vou ficar aqui, eu acho que a tarde toda fazendo isso aqui. Só tenho que dar uma olhada no meu Facebook. Ver se minha mulher não tá me chamando. Preciso ir no banheiro. A primeira parte dessa animação tá feita, que é que é o desenho, né? E, cara, ô Sandbox, vai lá no meu Instagram, Nilson Romão, manda um. É. Eu uso o Blender pra modelar, tá? Só pra te saber. Vai no meu Instagram, manda um oi lá, um salve lá. Aí um dia a gente marca de pegar um sábado à noite, um domingo aí, ou um dia que nós tiver disponibilidade, e eu posso fazer uma live aqui no meu canal, no teu canal, não sei se tu tens canal, não sei, qualquer lugar a gente faz aí pra brincar, só pra gente poder se conversar. A gente, tu instala o Discord, a gente conversa pelo Discord, e aí nós trabalhamos junto num projeto teu. O que tu acha? Nós começamos aí brincar e modelar e fazer um joguinho. Pode ser, tipo, talvez em 2 horas ali, 3 horas, a gente consegue fazer um joguinho pra ti, cara. Jogo simples ali, rápido. Mas aí, tu, pelo menos, pra te aprender. E se a gente fazer isso como live, quem estiver assistindo vai aprender também, entendeu? E aí eu passo minhas dicas e tal. Mas segue lá no Instagram, Nilson Romão. Encontra ali nos comentários ali que tem alguma coisa. Beleza? Eu tô saindo aqui que eu preciso no banheiro, tô apertado. Vou dar um pause na live aí. Daqui a pouco eu volto.
Merda. O que é isso? Está assim. Ih, doideira. Não. Ah, tá zoando a minha cara. Outro.
Voltei. Tem 4 pessoas assistindo. Eu estou assustado. Participantes. Não, só a Cinderela. E aí, Cinderela? Boa tarde. Tudo bem com você? Tá sem som ainda? Ah, aqui diz que já voltou. Diz pra mim se voltou o som ou se tá sem som ainda. Responde aí, por favor. Vou dar uma... Peraí que eu vou dar uma... Só um momentinho, desculpa aí botar a cara aí. Uma lumiada. O que está fazendo na live? Estou bem. E você? Tá com som. É. Seguinte. Comecei a fazer essa live para fazer uma animação. É uma animação pro simples ali, né? Um desenho simples pro meu canal, para divulgar e para me divertir também. Mas para mim ter experiência. É, eu já mostrei aqui para alguns colegas aí que perguntaram sobre o jogo que eu tô fazendo, sobre alguns jogos que eu já fiz. Se quiser dar uma conferida, dar uma olhada no meu canal lá, tem alguns jogos que eu já fiz. E eu vou estar fazendo essa animação aqui agora. A primeira parte da animação eu já fiz, que é desenhar o personagem e separar por peças, né? Cabeça. Pode ver as camadas aqui, ó. Todas as peças aqui que vai animar. É isso aí. É, tu tava olhando ali a foto da minha cuca que eu desenhei. Tem alguns outros desenhos, só que não estou impresso aqui. Eu deixei aí enquanto eu fui comer alguma coisa e fui no banheiro. Mas agora eu vou tentar animar isso aqui. Ainda não sei exatamente como. Cabeça, cabeça e braço. Braço. Top. Quantos anos tu tem? Cinderela. Faz alguma coisa? Faz desenho? Tem canal no YouTube? Como é que é? Visualizar. Então, linha do tempo. E já está 10 anos. Usasse álcool gel. Uso sim, eu uso sim. Tenho álcool gel, tenho máscara, tenho tudo. Só que eu tô aqui no meu quartinho, na minha salinha, tô de boa. Na verdade, eu nem saio de casa só pra. Então. Tá bem tranquilo. Sou inscrito do Aventuras, vi seu canal na lista. Aí fiquei interessado, cliquei no canal. Valeu, assim, ó, eu ficaria muito feliz mesmo se tu pudesse se inscrever no meu canal, deixar um joinha assim. Eu faço desenhos, ilustrações e faço jogos também.
Tem um vídeo aí meu fazendo o jogo da raposa. Agora o jogo tá pago. Já esteve gratuito. É pra Android, pra celular, né? Pode ir lá assistir o vídeo da raposa também. E tem uns vídeos contando umas historinhas. Se tiver interesse, tem um vídeo contando a história da Cuca, da bruxa Cuca, que eu desenhando. E tem um vídeo de uma periá. Um desenho que eu fiz sobre uma periá. Quiser ir lá assistir o vídeo depois também, pode ir. Valeu? Valeu, obrigado. Estou inscrito. Eu tenho que criar um texto para esse bonequinho falando aqui, mas eu não sei o que fazer ainda. Ah, tá. Assim, com o bracinho ali. Deve ser difícil, né? Adorei o jogo, né? É demorado. Demora muito tempo para se fazer um jogo. Existem alguns momentos que sim, são difíceis. Mas não é assim, um bicho de sete cabeças para fazer. Se tu sabe o caminho, pronto. Deve ir na hora de produzir o jogo, ele se torna fácil. Porém, é demorado. Cansativo e demorado. Eu levei um ano para fazer o jogo da raposa. E bom almoço para você. Obrigado por assistir o vídeo e se inscrever no canal.
Voltou. Tem alguém aí? Entrou alguém? Antes. Esquentou, entrou, saiu. Puta. Que eu não tô falando nada.